cantando pelo terceiro ano consecutivo o Festival de Gramado e também atuando não só em curtas como na televisão. Estou aqui com o Leonardo Machado, que vai falar um pouco para gente aí, né? Leonardo, tudo bem? Tudo bem. Eu gostaria que você falasse. Como que está sendo atuar pela ter... apresentar pela terceira vez, né, essa quadragésima edição do Festival de Gramado e como que você está vendo esta edição que é de celebração, mas também uma renovação para este festival? Olha, é, é muito bom poder estar aqui de novo, poder estar nesse nessa grande tela do cinema brasileiro, né, que é o Festival de Gramado. É, eu desde o meu primeiro curta-metragem eu como, vim a Gramado. Então, o Festival de Gramado é, é, é um pouco responsável né, por essa, por essa é. construção do cinema no Rio Grande do Sul e esse cenário brasileiro. Né? Então, é, é uma honra muito grande poder estar no Festival de Gramado, nesse quadragésimo ano, e tendo a honra de poder apresentar novamente. Eu já vim para cá uh, concorrendo com curta-metragem, com longa-metragem, agora apresentando. Então, é, eu acho que a gente tem que se reunir se juntar e fortalecer esse grande festival brasileiro, que é o Festival de Gramado. E, e, e eu acho que aqui é um lugar onde as pessoas vêm para se encontrar, vêm para pensar projetos. É, é, é muito engraçado porque eu fiz um filme do Paulo Nascimento chamado Em Teu Nome, que foi pensado num festival de gramado, hum. escrito em gramado e estreou em gramado. Bem, inclusive, o convite para você ser o apresentador foi quando você venceu né, como melhor Exato. ator neste longa que ocorreu em 2009. 2009. O filme foi rodado em 2009, estreou em 2009 e, e eu ganhei Melhor Ator. O Paulo Nascimento ganhou Melhor Direção, uh, ganhou Prêmio Especial do Júri e Música. Então, quer dizer, a gente saiu. Uh, no, Super agraciado, assim, do, do dever cumprido, dever realmente. Dever cumpridíssimo. Né? É e, e isso foi muito bom pro, pro filme porque o ah, Festival de Gramado a importância é que tem o Festival de Gramado fora do país, né? Então, a, abriu muitas portas o Festival de Gramado para distribuição do filme, para lançamento do filme em outros países. O filme agora tá fazendo a América Central, imagina foi, é de 2009 e o filme está com uma carreira ainda em salas comerciais uhum. muito legal uh, estreou no reino unido estreou na frança estreou na, na, na então acho que isso e como é, foi a é muito legal né? você já sabe foi muito ainda bom foi. foi muito bom muito bom é, no reino unido ele, ele inclusive saiu dali e foi fazer um circuito de 30 universidades uhum. pelo reino unido ser é, é um filme que falou sobre a ditadura militar então quer dizer é uma questão histórica um momento histórico brasileiro então veio eu acho que veio tudo veio tudo junto e o festival de Gramado é isso né é, é esse festival que, que possibilita abrir essa janela não só para o Brasil mas para o mundo todo. Né? bem esse ano né teve na quadragésima edição teve a volta da mostra competitiva de long... de curtas gaúchos e você também já está com estrada isso você está atuando estou atuando curta... num curta-metragem do Marcel Kunzler direção dele com meu amigo Charles Severo ah, é muito interessante isso porque voltando à projeção dos curtas metragens no Palácio dos Festivais à tarde e depois os curtas nacionais que, tão, que são projetados antes dos longas metragens, tanto do estrangeiro como do brasileiro, eu acho que reforça isso e eu acho que reforça esse essa janela, né, esse formato que é o curta-metragem, que é um formato tão importante onde tu começa a ver. Uh, desde diretores jovens aparecendo e surgindo, uh, uh, uma abertura maior para o mercado. Então acho que dá visibilidade por curta-metragem, principalmente num festival, é importantíssimo. Uh, o Rio Grande do Sul também tem uma tradição do curta-metragem. Né? Tanto é que nós Sim, temos é. programas de televisão aqui. De curta-metragens, quer dizer, na que televisão você, aberta. Você, até na televisão aberta, né? Falando aí, vamos falar um pouco dos seus projetos. Você está com o filé de borboleta, que está sendo exibido pela RBS. Né? É uma adaptação do Luiz Coronel, do livro Isso. do Luiz Coronel. Conta pra gente um pouco desse trabalho. Uh, bom, eu, eu. Olha só que engraçado. No Ano passado, no Festival de Gramado, o Luiz Coronel me manda um livro chamado Filé de Borboleta, Dom Juan de Bajé. <laughs> Eu li, adorei porque meus pais moram em Bagé, eu adoro a fronteira. Me identificou? Super com o me papel. identifiquei. Aí surgiu a história da série produzida pela RBS TV de fazer a série Filé de Borboleta e outros causos que foi adaptado pelo Arthur José Pinto, direção do Cristiano Trai. E daí me convidaram para fazer o filé de borboleta. Eu digo, nossa, deu tudo certo. Né? Daí falei do livro, daí na dedicatória do livro o Luiz Coronel colocou ah, o verdadeiro filé de borboleta. Então, essa brincadeira. E rendeu e está sendo super legal. Tanto é agora que a série está indo para a Globo Internacional. Passa no Canal Brasil, uma série de quatro episódios. Um elenco maravilhoso, ah, uhum. parceiros que a gente já trabalhou junto. César Troncoso. Que inclusive é o protagonista de um filme que eu estou coproduzindo agora. É, eu iria te perguntar o que, que você está fazendo atrás também das câmeras. É, acho que a gente tem que fazer um pouco de tudo. Mas essa série tem uma coisa muito legal, assim, porque juntar esses parceiros, Miguel Ramos, que é um grande mestre do cinema do teatro brasileiro, César Troncoso. Ah, então, é, é, é esse grupo, né, Zé Adão Barbosa, ah, Luiz Frank, Priscila Colombi, ah, Morgana Kretzman, é, é, então... É poder juntar um elenco forte, daí a gente começa a ver assim, tipo, poxa, como a gente tem um time bom de atores aqui Com no certeza. sul. E claro, que trabalham, fazem televisão, voltam para o sul. Essa ligação, a gente não perder essa ligação, né? quer dizer, reforçar esse polo. Rio Grande do Sul hoje é o terceiro polo de cinema brasileiro. Sim, o é que representa muito pro pessoal aqui do Sul. Com né? certeza. É, é, eu acho que é representativo no Brasil. Ontem, uh, eu não me lembro. Qual foi o diretor que falou? Que foi o Revalde. O uhum, Revalde uhum, disse: o Rio Grande do Sul é o estado mais latino-americano do Brasil. E eu me sinto latino-americano, realmente. Eu tenho essa, essa, esse pensamento latino-americano. É, eu fiz uma série que também foi para Globo Internacional, RBS, chamada Fim do Mundo, que eu fiz uma viagem de motocicleta. Em três fomos: oh. eu, Paulo Nascimento e Voltaire Dankwart. De Porto Alegre até o Ushuaia, de moto. Então, a, a história era discutir um pouco dessa relação do Sim. gaúcho, do gaúcho, da, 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 dessa questão da latinidade, né? Falando Sim, sobre música, é muito sobre forte costumes. Né? E pela, pela eu da cada farinha. vez mais me sinto latino-americano. E, e é muito forte isso. É, o filme, por exemplo, do Tabajara Ruas, que a gente rodou, o primeiro filme, que é, é um filme em duas partes. A primeira parte é Passo das Carretas e a segunda parte é o Passo da Cruz. A gente já filmou o Passo das Carretas, o primeiro filme, onde eu faço o Major Ramon Dias, que é um uruguaio da fronteira do Brasil de Aceguá. E você pratica o espanhol? Sim, é, porque você na fala, verdade é, é todo você fala em espanhol nesse. Fala em espanhol em português em portunel porque a fronteira é muito misturada. É... Porque o, o uruguaio da fronteira fala português mal, mal. Tu ouve um acento diferente. Uhum. É, é, é tudo muito muito próximo. Tanto no Brasil falam espanhol, tanto espanhol como Sim, português. você chega na fronteira ali também, você já vê toda essa diferença. É, né? na, na verdade é uma é uma fronteira imaginária, né? <laughs> é, porque não, essas não, pessoas vem pra gente finalizar. Então, você está completamente ligado, né, ao festival, seja apresentando, seja participando. Uhum. Qual é a sua expectativa em relação à premiação desse desse curta que você está competindo agora? Olha, foi muito, foi muito interessante, sim. Foi um trabalho bem, bem profundo que a gente fez, bem, bem uh, cuidadoso na questão de, do jogo, né? Meu e do Charles tinha uma preparadora de atores que era a Márcia Pavec, que é ótima. Direção do Marcel também muito pontual. É... A gente sempre tem. Uh, fez um trabalho bom, acho que isso é. Isso é o que vale a Isso, que importa, isso, né, isso é o que conta, né? A de, sensação de dever cumprido. Agora, se vier algum prêmio para o filme, vai ser pô, melhor ainda, mas eu acho que poder estrear o filme num festival, num festival de gramado, um festival importante, e estar tá com um trabalho que as pessoas estão gostando e estão discutindo sobre o trabalho. Então, isso é. eu me sinto muito vaidoso com isso. E espero ano que vem, agora. Vou estar. Tá, Tocou produzindo esse tá filme do Paulo Nascimento. Que venha participar também chamado a Oeste do Fim do Mundo. Uhum. Tem um promo de dois minutos que está na, na, no YouTube tal, que vocês podem ver. Sim. É um filme com César Troncoso, Fernanda Amoro, Nelson Diniz, o Marcos Verza. Esse eu não estou atuando, estou. atrás. Estou <laughs> por trás das câmeras dessa vez, que também eu acho que é um exercício super interessante. Eu acho que no Sim. cinema, como no teatro, eu venho do teatro. A gente Sim. tem que fazer tudo. Com certeza, a gente tem que produzir um pouco em cada parte. Exatamente, né? exatamente. Bem, Leonardo, então, eu desejo para você um ótimo festival também e uma boa sorte. Obrigado, para nós todos. Bem, eu sou Bruna Weber e nós conversamos com Leonardo Machado, TV Fevale, a TV oficial da 40 edição do festival. Vida longa ao Festival de Cinema de Gramado.